entrarmos no quarto, obedecer a minha voz, o que está sozinho na cara ira, fazendo tudo meus mandamentos, o capaz de ir com o mulaio e andar e ser ouvido, eu vou ter era sozinho na cara ira, ouvir tudo que eu falei, ali só esse silhueta e se pausou o pacto, não vou deixar essa doença, silhueta só na cabeça pausou para lá e chupita, doenças que eu deixei em cima de mim, cuida, mínimo era um por isso água, eu sou Deus verdadeiro. Deus ainda está o nosso coelho. É a palavra que diz. Morugu faz o que nós fazemos com Taura. Não ouvi a palavra que chate. Quando é a carreira de nós era de Jeová Rafa. Muito tempo nós digamos Jeová Rafa. O que dizia um coelho? Ele é que o Salvador. Assistiram o Taura cana de tinta de coelho. Falamos para o Salmo Salmo. Assim era quando ele era só Torino. Deus, onde eu me esquinei esta semana? Já me chamou nesse quadro de cada. Eu senti-me orgulhoso. Mas nós estamos na boca de cada. Isso de cadeira socorama. Vamos proceder a palavra. De cada sorte, se não te abra socorama. Vendo tudo o que quer a palavra. Mas aí se joelha para o soro. Deus não deixa cair doença. Aleluia. Saca a partida de Jeová Rafa. Deus de Rafa. Trigo de Jeová Rafa, não te não cara, até capô. Estamos a falar porque estamos salvos. Na última vez, mas se não é que a socorama é para. Mas se pôs a palavra de Deus aqui. Não curte de nenhum marum por essa água. Ele diz que eu sou Deus curador. Marum a xingar a taura que já disse isso com ele. Deus diz que não vou por doença. Não curte de nenhum marum por essa água. Sou Deus curador. Marum a taura que o urco cara, o acapora, não curte de nenhum por essa água. Mas a viver sabe porque eu sou Deus curador. A minha circa na mão do que está sendo curta. Não sei se estão ouvindo o que eu estou a dizer. Não curte de Jeová Rafa. Deus de Rafa. Algo está lá com ti e nem tira um por essa água. Quer dizer que eu sou o Salvador. Cara, o acapora. Esteja curado. Saca cura como na cura na mar. Ver o crescer em Deus. Cuidado que te tenta continuar não fala por isso. Nós temos que crer que está salvo. Agora não fala cura matilho. Quando tiver doente tem que ser orado para salvar. Quando está tão sozinho vai só. Os pastores vieram para isso. Assim tu não cuida o teu cura. Estamos para que cresça. Quando se cura se sente saúde. As doenças antes de aparecer. Se é de Jeová. Dia por a sua, sabendo que Jeová é o Salvador. Não cara, na capora, aleluia. Eu sempre salvo. Sacando não focar se para o chão ou a canaca. Eu sempre dou por a sua. Se uma cura que não tarisa, o chão ou a canaca. Crescer com uma boa saúde. Cuidar de divine health. Temos diferenciar isso. Quando é que tarisa, manifestation é aquele que é muito por a sua parte. Como somos salvos. Aleluia. Disse que namoro com Deus. Não sei se está ouvindo. O cura para ele para amar. Crescer em Deus. Quando te passei de um salvo aí. Por que o senhor fala nisto? Isso, se não sabe, se isso é o cura. São as coisas que fazem as pessoas não crescerem. Não curte. Por quê? A ti quando eu consigo, eu te amar, eu não dou um cara ou um cara. Não soubemos saber que Deus... Cuida de Deus, o Senhor te envia, mas não pode ser o água e o ouça a tua água. Você tem que saber que Deus é Salvador antes de doer. Cuide um colega que pode te ouvir, nem não pode ser o água. Para não sujar a cantar que Deus é Deus. Tem que crer. Deixa eu entender, mas não pode ser o água. Agradeço a Deus por Salvador. Sabe, só te aqui, mas não pode ser o água, se não pode ser. Vou procurar os grandeiros que nos curam. Só te aqui, mas profita, mas não pode ser. Vou procurar os profetas que curam. Só te aqui, mas não pode ser o água, não pode ser. Vou procurar os filhos que curam. Não curte de nós, siva, curte, mas em dia por a sua. E sei que Deus é o Salvador. Mas para o Pai de Sumbunu. Aqui tem o futuro. E não é o que o cara é o Urumutanego. Para vocês terem nesta vida. Eu curte que não quer a socorro, mas. Você proceder a palavra. Para te contar o time. O que te leva é uma coisa. Mas curte o azar agora, a terra é socorro, mas. Não é todos que estão doendo. Outros agora estão olhando essa cacinha na sua. As coisas aparecem de vez em quando. Não curte um caso, olha um furo. Vamos ver que o pastor e Deus ficam vendo. A palavra de Deus já dizer. Cala o catere. Se você proceder. Gente, não há muito como acolher com uma curvara. Mesmo adoecer. Não conte água na mula, se na tere. A pessoa que não ouça. Socorama. Não entende a palavra de Deus. Saca as curvaras, não é para o senhor. Mas aparece em cima. Assim que ela me catere, socorama. Se eu proceder a palavra de Deus. Se a mula, cura uma mare. O mais velho. Se o era saúde para o senhor. Aí doença não aparece. Aleluia. Tripa nele. Estamos juntos. O coração a sua. Se o Taura para um solo para uma olha é muda. Estamos a falar segundo como ver. Se te leva a curar. Falando isso. Punha medicina chora e vaca solta. Só que tu vai te passar logo por essa. Mesmo não desprezar as pessoas que foram santificadas. E ainda que a olhava vai te pôr essa. Fui ver as pessoas é curadas. Se não leva a tirar a olhava vai te pôr a. O outro está curado. Se não te chamar de morro. Tiramos demônio. Assim te me curte. Estamos a dizer. Se não falir, vou curar. Temos que crer.
crescer, kutisa sua manhã manhã, para não correr correr, tchaca tchaca, procurando, kunyeba ngalo poresa, sua figura, leva no chopera, leva no tubo tamsoro, pega uma vez, leva no pai vai no estacha casa na cia, e faz muita coisa, você não te chorou nem um pouco, não tudo está no meu favor. Se proceder a palavra, temos que aprender a ler a palavra. Procedendo a primeira, Deus não disse que você adoeceu. Muito tempo, digamos, não vou fazer. Porque sou salvador. Não parece onde nós desprezamos. Essas palavras que outros fogem. O caminho. A Sicacura, tu não conhece. Se nós crescermos, vamos falar boa coisa. Mas se não clama, se não somari. Isso está testemunhado. Aleluia. Mas latim, saiba alguma coisa. Acute a rasga na outra terra, socorro. Você proceder a palavra. Para que ele trabalhe, tinha que ser atirado com risanha. E eu queria que não. Agora vai pisar em uma 107. O Salmos 1:17. 107. Cati por ele, digo. Aleluia. Podemos proceder. Mano, se não dá para te dizer, foi a pena que ela te contou. Não sei se já não ouviu o que está a falar. Se não dá para te dizer, socorro. Aleluia. Outras coisas não acontecem por nada. Eu sou forte para crescer em palavras de Deus. Eu sempre sou na palavra de Deus. As pessoas fortes de Deus. Pode proceder à leitura. 20. Matusalema 1:07:20. Uno tuma chocolate, doku a poresa. Aleluia. Amen. Todo mundo precisa de aí. Eu vou ver essa palavra. As uno toma chocolate do cura por isso. Manda a palavra para curar os. É tipo aleluia. Tá paz vai. Entendemos aqui? Quando é que nós na Exodus? Onde procedemos em Exodus? Se proceder a minha palavra, o relembre é por isso que mandou a palavra para proceder. Proceder é uma roupa, vai com o cara, vai com a pureza. Aleluia. Lá para te salvar. Deus falava. Se proceder a minha palavra, o carinho da lama. Se viver, o chão vai mochongar um pouco por essa noite. Vai ser semente, vai te curar. Vai te curar chocolate, aleluia. Vamos proceder a palavra. Chocolate não te por essa. Essa palavra nos cura. O último olheiro é mula, cura na mar. Você será o mais velho na olhada. Mas olheiro é mula, cura na mar. Um mais velho como é que vem? A não olha, mas vai dar o tchaiti. Vê o Deus que vai fazer. Quanto comida lá de Jesus, siga já e diga. Não esperar o que que vai te fazer. Vamos chama a pegar. Crescia. Cunhada de tenda com o Tino Cora. Mesmo nos crer em salvação. Cunhada de tenda com o Tino Tino. Vamos crer em isso que vai passar. Deus está dizendo. Cura a mulher, se não gostar de Jesus. Não possível socorrer. Conhecer a palavra. Calatava na socorrer. Se termos a palavra. Ignorar a tuma. Esta que enviou. Somos chonga uma de pobreza. Como um remédio que nos cura. Uma tuma socorrer que é novo de pobreza. Enviou uma palavra para nos salvar. Saca pires e rato. Cuidado era socorro. O comprimento é. Aleluia. Vai ser rico. Quando a terra soco na mãe notiza.
Não, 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 não,